E aí, naturebas, de pizza a tosse, você sabe quem é uma das plantas mais versáteis do mundo? Esse é mais um vídeo do Multiverso Natureba e eu vou te contar tudo o que você precisa saber. Nativo da Índia, o manjericão é cultivado desde a antiguidade. Suas folhas são utilizadas como tempero especialmente em países tropicais da Ásia e na cozinha italiana. O manjericão oferece nutrientes essenciais para o corpo e mente, como vitaminas A, C e K, além de manganês, cobre, cálcio, ferro e gorduras ômega 3. É uma fonte de magnésio que proporciona melhor fluxo sanguíneo. Hoje vou te contar 14 benefícios do manjericão. Pessoal, todos os dias estou lançando vídeo novo do mundo natural. Então não se esqueça de se inscrever e já deixar aquele like para ajudar o canal. Também ativa o sininho para não perder um só vídeo. Agora vem comigo. Número 1. Tratamento de resfriados. Um dos benefícios do manjericão é a melhora do sistema imunológico. Suas folhas são utilizadas no tratamento de resfriados. É recomendável mastigá-las para o alívio de resfriados e gripes. As fortes propriedades antibióticas do manjericão protegem o organismo contra bactérias e as infecções causadas por elas. Número 2. Alívio de tosse. O manjericão é ingrediente de xaropes e expectorantes. Dores de garganta também podem ser aliviadas com um gargarejo com água fervida com folhas da planta. A erva ainda é eficaz para outros problemas respiratórios, tais como asma e bronquite. Número 3. Melhora o sistema imunológico. A melhora do sistema imunológico também é um dos benefícios do manjericão. Estudos mostram que vários componentes químicos da planta aumentam a produção de anticorpos em até 20%. Ao fortalecer o sistema imunológico, a planta protege contra asma, alergia, artrite, câncer, gripe e resfriados. Para melhores resultados, recomenda-se dar preferência à folha fresca e não seca. Número 4. Anti-estresse. As folhas de manjericão também são apontadas por diminuir o estresse. Especialistas recomendam mascar 10 a 12 folhas de manjericão 2 vezes por dia para prevenir o estresse e outros problemas da corrente decimal. Número 5. Melhora da visão. A vitamina A presente no manjericão possui propriedades antioxidantes, altamente benéficas à saúde ocular. Apenas 100 gramas de manjericão fresco correspondem à dose diária recomendada de vitamina A ao organismo. Número 6. Melhora a pele. Outros benefícios do manjericão são a prevenção do surgimento de acnes e a aceleração do processo de recuperação de feridas na pele. O seu extrato ajuda a eliminar as bactérias presentes na derme, que resultam no entupimento de poros, principalmente causados da acne. Propriedades do manjericão reduzem a inflamação da pele e são utilizadas no tratamento de outros problemas, como micose, psoríase e picadas de insetos. A erva é considerada excelente na prevenção e tratamento do câncer de pele. Número 7. Melhora a saúde bucal. Estudos apontam que as propriedades do manjericão também são eficazes no combate ao mau hálito e doenças periodontais. Número 8. Elimina pedra dos rins. O manjericão tem poderoso efeito no funcionamento dos rins. Para otimizar o órgão, é indicado o consumo de 6 folhas frescas com água em jejum. Para quem sofre de pedras nos rins, é bom misturar suco extraído de manjericão com mel e tomar a mistura diariamente durante aproximadamente 6 meses. O procedimento facilita a eliminação das pedras nos rins pela urina. A planta ainda é benéfica para a cura de diversos problemas urinários. Número 9. Tratar problemas de estômago. O consumo de manjericão também faz bem para o sistema digestivo. O suco extraído de suas folhas pode tratar dores de estômago ou cãibras. Seu chá ainda é utilizado para tratar
outros problemas comuns de estômago, como prisão de ventre, indigestão, pilhas e acidez. Suas propriedades medicinais ajudam a curar a úlcera gástrica e a úlcera péptica, além de melhorar o funcionamento do fígado. Número 10. Alívio de dor de cabeça. Mais um dos benefícios do manjericão é a sua função de relaxante muscular. A planta pode ser mastigada, ingerida como chá ou ainda ser aplicada como óleo diretamente no corpo para aliviar a tensão nos músculos e as dores de cabeça. Número 11. Sistema cardiovascular. Os poderosos componentes antioxidantes encontrados na erva ajudam a baixar o nível de colesterol e reduzir as chances de desenvolvimento da doença. Número 11. Sistema cardiovascular. Os poderosos componentes antioxidantes encontrados na erva ajudam a baixar o nível de colesterol e reduzir as chances do desenvolvimento da doença da artéria coronária. Propriedades do manjericão, como magnésio, auxiliam relaxando os músculos e melhorando o fluxo sanguíneo no organismo. Número 12. Sistema respiratório. A erva também favorece a saúde respiratória, pois ajuda a melhorar o desempenho dos pulmões. Os óleos essenciais de manjericão são bons para curar a bronquite e congestão dos pulmões. A planta também é muito útil no tratamento da tuberculose. Número 13. Sistema nervoso. A melhoria das funções cerebrais ainda é outro dos benefícios do manjericão, uma vez que ele normaliza os níveis de neurotransmissores no cérebro. O seu extrato funciona como um tônico cerebral e ajuda a aguçar a memória. Número 14. Repelente natural. Ele serve como repelente natural de insetos devido ao seu forte odor, que afasta moscas e mosquitos. Mas atenção! A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, apenas repelentes com químicos à base de icaridina são eficazes contra o Aedes aegypti, transmissor da dengue, zika e chikungunya. Os repelentes à base de NEM, citronela e andiroba não contêm este princípio ativo. E aí, naturebas, qual desses benefícios você mais gostou de conhecer? Me diz aí nos comentários. O manjericão é um remédio natural. Recomendamos sempre acompanhamento médico ou de um profissional com experiência em remédios naturais. Gostaram de saber mais sobre o manjericão? Me diz aí nos comentários que outro remédio natural você gostaria de saber mais para eu trazer aqui no canal. Vou deixar nos cards mais vídeos de super plantas para você não perder nenhum. Bom, por hoje é só, naturebas. Até mais!